Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Estás perdoado. Tocamos mais uma, né? Então nós vamos tocar a segunda que sabemos, mas não sabemos mais nenhuma. Espera só um bocadinho.
Oh pessoal, afinal de contas acho que ainda sabemos mais uma. É, não é? Mais uma? Então vá. Mais uma para terminar aqui esta visita. Deus.